leave. Bom dia, boa tarde, boa noite, onde vocês estiverem. Mais um vídeo aqui, né? Vamos falar sobre a floresta Aokigahara, também conhecida por Deus e todo mundo aqui. Se tiver algum desinformado que clicou no vídeo aqui, por favor, assista um vídeo no YouTube, ou depois, quando terminar de assistir algum vídeo sobre essa floresta, entra no Google, né? Ou no famoso Wikipedia, que pode resolver esse problema, né? Avisando, dando para os informados, que pode ajudar ou o Google, ou algum vídeo relacionado a essa floresta aí. É um assunto mais complexo, porque não é do meu caso que eu vou entrar em assunto complexo da floresta, ou no senhor Wikipedia, né? No senhor Wikipedia que resolve o problema de Deus e todo mundo, né? Mas sim, a gente vai falar sobre a floresta Aokigahara, também conhecida pela floresta do suicídio, lá no Japão, né? Vai lembrar que sim, eu fiz um vídeo falando não da floresta em si, mas de lugares assombrados na vida real, né? Que entre a lista que eu fiz de lugares assombrados da vida real, tá a floresta Aokigahara, lá no Japão, né? Eu citei essa floresta, mas eu só falei por números. Eu falei assim, ó, essa floresta fica localizada num lugar tal e o índice de suicídio lá é X, né? Lugar onde eu falei praticamente no lugar X, e a quantidade de suicídio de praticamente de todo ano lá no Japão. 2009 ocorreu nem sei quanto suicídio lá nessa floresta, né? Vale lembrar que essa floresta lá no Japão é bastante famosa por seus altos índices de suicídio. Praticamente a floresta só perde para aquela ponte lá que parece em Planeta dos Macacos, aquela ponte do Planeta dos Macacos ao origem. Quem já assistiu Planeta dos Macacos à origem sabe que eu tô falando daquela ponte lá que aparece os macacos subindo, um monte de coisa, um monte de macaco morrendo. Sabe que eu tô falando, né? Porque só perde pra essa ponte, pra essa ponte, né? Que parece em Planeta dos Macacos a origem. Se você não lembra dessa ponte aí que você tá falando de Planeta dos Macacos a origem, o que eu posso falar? Assiste Planeta dos Macacos a origem, se tiver no YouTube disponível, assiste. Se tiver disponível pelo Netflix, assiste. Quem tiver TV assinatura aí por acaso, não só Sky, Vivo, enfim, entre na programação e tenta assistir, né? Tenta assistir na programação, não importa se ele não tem telecina, não tem antibiótico, tudo bem. Entre na programação e se vira nos 30. Só perde, só repito, a floresta Aokigahara só perde pra essa ponte aí que aparece no filme Planeta dos Macacos. Vai lembrar que essa ponte que aparece no Planeta dos Macacos, a origem, ela é a primeira do ranking de suicídio. E em segundo tá a floresta Aokigahara, em segundo lugar, né? Vocês estão perguntando como é a entrada da floresta Aokigahara para o povo se matar, né? Para o povo entrar, para se perder lá e entrar em suicídio. A imagem tá aparecendo aí, a entrada da floresta. Tem até a plaquinha, que coisa linda, em todo japonês. Em tudo em japonês, né? Então, vamos começar e vamos falar o seguinte, né? A Aokigahara, também conhecida como Mar de Árvores, é uma floresta de 38 quilômetros, situada na base do Monte Fuji, no Japão. Quem não conhece o Monte Fuji, entra no Google. Essa floresta contém muitas lendas cercadas nessa floresta. Não é só o suicídio, tem várias lendas por trás dessa floresta. Os
japoneses falam que acreditam que essa floresta é amaldiçoada, com demônios, fantasmas e espíritos malignos, característicos da mitologia japonesa. Ah, e vale lembrar que essa floresta é conhecida por ser muito silenciosa e tem pouca vida selvagem nesse local. E por conta desse silêncio, as coisas erradas, ah, e é tipo, o que eu posso explicar para o vídeo não ser censurado? Ah, a pessoa vai entrar na floresta, tipo, não tem nada não, né? O animal e tudo mais, mas, tipo, a pessoa que pretende suicídio, a floresta é tão quieta, vai lembrar que tem 38 quilômetros quadrados da floresta, mas tipo, a pessoa que tipo, é muito fácil a pessoa se perder, mas como é muito fácil se perder lá na floresta, praticamente ninguém escuta pessoas se matando, tipo, barulho de bala, de tiro, algo do tipo, né? Ninguém escuta nada. E, e por conta de altos índices de suicídio no local, o governo japonês resolveu colocar várias placas na entrada. Uma delas é que está aparecendo aí, na entrada da floresta, para as pessoas não se matarem e não incentivando o suicídio no local, porque a coisa é brava lá. Em média, é encontrado todos os anos, encontrado mais de 100 corpos todo ano, praticamente 100 corpos todo ano, até mais de 100 corpos. Para entrar na floresta, você interna nela, é recomendável você andar sempre com uma corda, para caso se perder, e achar o caminho de volta. E vai lembrar que é super fácil se perder na floresta, porque como é um local de muita mata, é muito fácil perder e não achar mais o caminho, né? É claro que precisa de uma cordinha para sinalizar a volta para o começo da floresta, porque vai lembrar, são 38 quilômetros só de floresta. Imagine a situação. Imagine a situação. Você perdido numa floresta que dizem que é assombrada, que tem fantasma, tem assombração do senhor capiroto, né? É claro que ele não quer ficar lá por muito tempo, né? Mas é isso que eu queria trazer sobre a floresta Okigahara. Então a gente se vê em algum próximo vídeo e até lá.